Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui na Pythonando. E hoje nós vamos falar sobre funções da linguagem Python. Funções nada mais nada menos que é um bloco de código na qual será executado quando eu decidir chamar aquela determinada função. Não se preocupe que tudo será explicado durante essa aula. Só que antes da gente ir para a aula, deixa eu dar um recado rápido aqui para vocês, que é para vocês se inscreverem na Pais Tech Week. É um evento 100% online e gratuito, que vai acontecer do dia 4 até o dia 10 de outubro. Nesse evento, nós vamos dominar a linguagem Python e o framework Django. Desenvolvendo um projeto completo do absoluto zero. Será um projeto para hospedagem de curso online. Pensa na Udemy, só que bem mais simples, porque a Udemy levaria bons meses e com vários programadores para desenvolver, porque ela é bem complexa. Mas na PyTech Week nós vamos desenvolver um sistema simples para hospedagem de cursos online. E durante o evento você vai poder fazer networking, tirar suas dúvidas e etc. Então vai lá, pytonando.com.br ou o link na descrição e se inscreve no evento, coloca seu nome e e-mail e não esquece de entrar em nosso grupo fechado WhatsApp, que será meu primeiro. Principal meio de comunicação com vocês, ok? Então é isso, pessoal. Esse era o recado que eu queria dar para vocês e bora lá para a nossa aula sobre funções. Primeiro eu vou vir aqui, vou criar um novo arquivo chamado funções.py. E dentro desse arquivo, nós vamos agora começar a nossa aula sobre funções. Basicamente, o que, é que vocês aprenderam então? Todo o comando que você escrevia dentro do seu código, ele era executado, a não ser que ele seja um comentário, né? Print. Teste, por exemplo, se eu rodo print text, teste e quando eu chamo esse meu arquivo, quando eu rodo esse meu arquivo aqui, python três funções ele vai me printar teste. Isso já era o esperado. Agora, quando nós temos uma função, vamos supor assim, eu tenho um bloco de código na qual ele sempre é utilizado várias vezes durante o meu código. Então, eu vou ter que ficar reescrevendo esse código? Não, eu posso criar uma função para isso. Então, as funções a gente vai utilizar a palavra reservada def, definition. Ou seja, nós estamos definindo uma função. E toda função vai ter um nome. O nome daquela função. Ou seja, o que, é que ela faz? Para que, é que ela serve? Vamos pôr essa função aqui. É mostra na tela. Toda função aqui, depois eu tenho que abrir e fechar os, os parênteses. E colocar um dois pontos. Agora, tudo que estiver no escopo desse def mostra, mostra na tela. Mostrar na tela, vamos colocar. Tudo que tiver no escopo desse mostrar na tela, só será executado quando eu chamar aquela função. Por exemplo, vamos supor que eu coloco print teste agora. Se eu executar o meu código, alguma coisa vai acontecer? Não, não vai acontecer absolutamente nada. Por quê? Eu criei, eu não falei para esse comando print ser executado. Eu falei: "Ó, oh, Python, existe uma função chamada mostrar na tela, e essa função ela executa esse comando aqui, o print teste". Só que essa função ela nunca foi chamada. Eu nunca falei para essa função ser utilizada. Então, para eu falar que essa função, para essa função ser utilizada, o que que eu posso fazer? Eu posso colocar aqui, ó. Aqui faltou o S, né? Mostrar na tela. Eu coloco aqui, mostrar na tela, abre e fecha os parênteses. Agora, na linha 5, ele vai chamar essa função. Aí ele vai vir aqui para cima. Qual que é a função mostrar na tela? É essa função aqui. O que, que essa função faz? Printa teste. Então, se eu executo o meu código, ele me mostra teste. Eu poderia colocar um outro comando aqui, print teste2. O teste 2 ainda está dentro do escopo da minha função, tá vendo que ele está uma indentação à frente? Então quando eu executo o meu código, ele me mostra teste 2 como era o esperado. OK, pessoal? É basicamente isso que é, isso que uma função faz e aqui a gente pode colocar lógicas de programação. Vamos supor que vai ser uma função que vai nos printar, vamos somar, vai somar os números de 1 a 10, alguma coisa do tipo assim. Então vou colocar i vai ser igual a zero. Pode, como é que a gente Vou Fazer for i in range range de 0 até 11, algo do tipo de 1 um até 11. Não tem por que pôr zero. Aí eu vou criar aqui uma variável sum vai ser igual soma, se o sum já existe no Python, né? soma vai ser igual a zero. E eu vou fazer aqui soma é igual a soma mais um. Ou poderia ser soma é igual, mais igual a um, ok? Então essa função aqui, o que ela faz? Ela soma os números de 1 um até 10 e dá um print em soma. Agora, quando eu chamo a função mostrar na tela, ele vai mostrar o valor 10 soma é igual a soma mais 1, não era pra isso aqui ter acontecido, mais um não, mais i aqui, agora sim, agora sim, ó, 55, exatamente, então ficou lá 1 mais 2 mais 3 mais 4 mais 5 mais 6 até o 10, e isso deu o um resultado de 55, essa função aqui, é, calcula soma, poderia ser o nome dela, e quando eu chamo calcula soma, calcula soma, ele faz esse procedimento, eu poderia chamar o calcula soma novamente, vamos supor, ah, eu, eu precisei dessa soma uma vez, Precisei dessa soma de novo? Agora, eu não preciso reescrever esse código aqui. Quando eu reescrevo apenas o calculo a soma, ele vai me mostrar 55 na tela duas vezes. Ó. Vou limpar o terminal aqui para vocês não confundirem. E vou chamar o meu código. Ele mostrou 55 e 55. Ou seja, eu posso chamar isso aqui quantas vezes eu quiser. Quantas vezes eu chamar essa função? Ele vai mostrar o 55. Então, isso é um passo muito importante para as funções. Você não precisa repetir, reescrever um determinado bloco de código mais de uma vez. E as funções ela é muito mais poderosa do que isso. Claro, aqui dentro dessa função você poderia colocar qualquer código Python que você já conheça até então. E a gente pode também receber parâmetros dentro dessa calcula soma. O que, que significa parâmetros? São valores que eu vou informar para a minha função. Por exemplo, essa minha função aqui vai receber número 1 e número. 2. Então, aqui dentro dos parênteses eu passo. Eu estou recebendo o primeiro parâmetro e o segundo parâmetro. Eu vou dar um print aqui em número 1 um e depois número 2. Número 1 um e depois número 2. Número 2. Ótimo. Agora, quando eu chamar a função calcula soma, ele vai me dar um erro. Porque ele falou ó, calcula soma. Ele precisa de dois parâmetros. O número 1 um e o número 2. Eu passei algum parâmetro? Não. Então, eu preciso passar algum valor aqui para esse número 1 um e número 2. Então, eu vou passar 2. E 3. O que significa? O que significa que aqui dentro da nossa função calcula soma, o número 1 um está valendo 2 e o número 2 está valendo 3. Concorda comigo? Então, primeiro ele recebe o número 1, um, primeiro eu passei o número 2. Primeiro, ele recebe, depois ele recebe o número 2 e depois eu passei o número 3. Então, quando eu executar o meu código, ele vai mostrar 2 e 3. Ou seja, ele mostrou o número 1 um aqui e o número 2 aqui. Ou seja, esses valores que a gente definiu como parâmetro vai ser o que eu passar aqui. Agora, por exemplo, eu vou chamar essa função de novo. Só que eu vou passar outros valores, 4 e 10. Quando eu chamar essa função, ele vai mostrar 2 e 3 e depois 4 e 10. São é a, a mesma função, concorda? Que eu estou chamando, só que eu estou passando para ela parâmetros diferentes. Vamos supor que essa função aqui é uma função para fazer uma soma entre dois números. Então eu posso fazer assim: print. E agora eu simplesmente faço número. Número 1. Mais número 2. Então, essa função ela vai somar os dois números. Se eu passei 3 e 2, ele vai mostrar 5. Agora, se eu pego de novo e passo 10 e 10, por exemplo, 10, 10 e 10, executo o meu código, ele vai lá, 5 e 20. Então, é basicamente isso que uma função faz. Até então, a, a, o princípio dela é esse. Só que as funções podem retornar valores. O que é um return? Em vez de eu colocar print número 1 mais número 2, eu coloco return número 1 mais número 2. O que, que isso acontece, Caio? Vamos deixar só apenas uma chamada da função. Quando eu executar tá meu código, não aconteceu nada, mas também não aconteceu nenhum erro. Ele me printou o resultado de número 1 mais número 2? Não. A função me retornou este valor, então eu preciso receber este valor. Como que eu faço para receber? Eu posso falar soma é igual a calcula soma 2,3. Agora, a variável soma ela vai passar a valer o que a minha função retorna. Então minha re função não vai retornar número 1 um mais número 2, que no caso é 5. Então quando eu executar a minha função, a variável soma passou a valer 5. Então ela me retornou um determinado valor. Se eu passasse aqui 3 e 3, ele me retornaria 6. Então é para isso que serve o return. A função vai receber dois parâmetros, que no caso é o número 1 um e o número 2, e ela vai, vai processar esses valores e ela vai me devolver alguma coisa. É basicamente essa a ideia de uma, de uma função. Recebe valores, processa esses valores e devolve esses valores para o, o resultado desse processamento para mim. E foi isso que a nossa função fez. E o que a gente tem que entender também é que sempre que a gente tem um return na nossa função, sempre que o return é executado, a nossa função se encerra. Por exemplo, se eu colocar aqui um print antes do retorno, print, estou aqui, e eu executar o meu código, sempre que eu tiver a chamada da minha função, ele vai mostrar estou aqui. E depois ele vai mostrar o número 6, que é esse print. Ou seja, lá dentro da função calcula soma, ele executou esse print. Ele mostrou aqui, ó, estou aqui. Mas se eu coloco esse print depois do return, o que, que vai acontecer? Ele vai me mostrar, ele não vai me mostrar o estou aqui. Porque sempre que um return é executado, independente de onde você esteja dentro da função, acabou aquela função. Dali para baixo não vai ser executado. É como se fosse o break ou o continue de um laço de repetição. Dali para baixo não é executado. Vamos rodar esse código, ele mostrou apenas o número 6, ele não colocou o estou aqui. Você pode perceber que o próprio VS Code já indica isso para a gente, esse número fica meio opaco que ele não está da mesma transparência que os outros, ele fica um pouco mais apagado. E nós temos também, dentro das nossas funções, os args e os keywords. Os keywords é um pouco mais avançado, requer um conhecimento sobre dicionários da linguagem Python, que a gente não viu ainda nesse canal, então eu não vou falar. Os keywords é algo bem interessante, vamos supor assim, essa função. É uma função que recebe vários números e calcula a soma entre eles. Só que você não sabe quantos números é, aquela função vai receber. Eu não sei quantos números a pessoa vai passar. Por exemplo, eu posso passar assim, ó. Eu quero saber a soma do número 1, mais o número 2, mais o número 3. Beleza. Aí ah, se a pessoa quiser saber a soma do número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, por exemplo. Então a gente não sabe quantos valores as pessoas vão passar para a gente como parâmetro. O que a gente pode fazer nesse caso? Vou colocar aqui, ó, args. Não precisa chamar args, aqui pode ser qualquer coisa. você colocar aqui é, números. Mas por padrão a gente chama de args. E o que que referencia um args? Esse um asterisco aqui na frente. Se eu colocar dois asteriscos, é um keyword que a gente chama. Então aqui nós temos os args. E o que que o args é? Basicamente, não sei quantos valores vai vir. Só pega esses valores e empacota eles dentro de uma tupla. Então se eu der um print aqui em args... Aqui eu estou passando o valor 3 e o valor 3. Então, o que, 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 que essa função vai receber? O que, que o args vai valer? Vai valer 3 e 3. Agora eu posso passar mais parâmetros. 4, 5, 10, 25. Poderia passar aqui o um string k e poderia passar qualquer coisa. Ó. E aqui tem lá. 3, 3, 4, 5, 10, 25 e k. Ou seja, o args vai falar assim. Ó, todos os parâmetros que vêm da minha função, eu vou pegar eles, empacotar dentro de uma tupla e é isso. Agora você faz o processamento que você quiser. E agora eu poderia fazer aquela questão da soma, né? For e in args, e aqui eu faço soma é igual a soma mais i. Agora eu vou passar aqui criar a soma é igual a zero e eu dou um return. Depois que eu terminar esse processamento eu dou um return em soma. Agora, ó, eu vou tirar esse caio daqui, porque cai não é um número. Se eu executar meu código, não vai dar erro, mas também não vai acontecer nada. Por quê? Eu não estou falando que x ou alguma coisa aqui seja igual à soma e printando o x. Eu poderia fazer dessa forma, ó, print x. Ele vai mostrar a soma da, dessa minha função, que no caso foi 50. Se você somar todos esses números aqui, vai dar 50. Até coincidência né, que, que deu 50. 6, 30, 40, é isso mesmo. Beleza. Agora eu poderia fazer de uma outra forma. Em vez de eu colocar isso aqui dentro de, de falar que x é igual, eu poderia dar um print direto nisso aqui, ó. Print, calcula soma. E executa esse meu código. Isso daqui funcionaria também, ele mostraria 50 da mesma forma. Ok, pessoal? Basicamente, a ideia da aula de hoje foi essa: a gente falar sobre um pouquinho sobre as funções, args, keywords, retornos. Keywords a gente não falou, na verdade, porque a gente não teve aula sobre dicionário ainda aqui no canal, mas assim que a gente tiver uma aula sobre dicionários, a gente fala sobre esse keywords, a gente meio que faz um crossover ali entre dicionários e funções, e a gente fala sobre os keywords, ok? Mas não se preocupem com isso. Basicamente a, a ideia aqui que eu queria mostrar para vocês é que, o que é uma função, como ela funciona, por que utilizar, como que a gente pode utilizar ela da, da melhor maneira possível, o que são parâmetros, o que é um return, como chamar uma função e por aí vai. É isso que eu quero que vocês tenham entendido. Se não entendeu, pode deixar aqui nos comentários. Comenta também qual o próximo vídeo você quer que a gente traga para vocês. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e principalmente se inscrever na Paz Tech Week. E um abraço e agradeço a paciência e presença de todos vocês.